Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, o canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, no vídeo de hoje a gente continua o nosso bate-papo a respeito do poderoso PS5, o console mais aguardado da nova geração, não é o mais preparado, tem lá os seus problemas de serviço que a gente vai falar no vídeo de hoje, mas é sim o mais aguardado. E a gente vai falar sobre o boicote invertido dos subs que fizeram as pré-vendas do console esgotarem todos os lugares aqui no Brasil, sobre os serviços que a Sony está prometendo para o poderoso PS5 e também sobre o preço dos jogos que vão para $70 e pode dificultar a vida de muita gente que tem a preferência pelo poderoso PS5 em vez do Xbox da Microsoft. Bom, já se inscreve no canal, se você não é inscrito, dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição. Segue lá na Twitch, @loucobaltar. A gente está com um sorteio do gabinete Rio Toro CR7, o gabinete que custa mais ou menos R$1.000 para todo mundo que for Prime. Se chegar a 1.500 primes, a gente vai sortear um poderoso PS5 para os subs do canal. E se você quiser comprar o seu poderoso PS5 e ajudar o seu Battle aqui, link da Amazon aí na descrição para a versão digital do console. Vamos lá pro vídeo. O craque é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença Windows original no site da GVGMall. Links na descrição. Então vamos lá, pessoal. Ontem a gente fez um vídeo a respeito dos preços de lançamento anunciados pela Sony do poderoso PS5 aqui no Brasil: R$4.500 na versão digital e R$5.000 na versão com mídia física, o temido Blu-ray, que custa R$500 aqui no Brasil. E talvez esse seja o preço proporcionalmente mais caro do mundo inteiro, né? Eu não duvido, eu não fiz essa pesquisa, mas realmente é um preço exorbitante. E esse preço anunciado pela Sony fez com que os subs iniciassem o temido boicote invertido. O cara que tem um avatar de um boneco japonês, que tem um Instagram fake, seguindo um monte de e-girl da Twitch que faz body paint, tira roupa e vende pack de pezinho, esses caras iniciam o boicote pela internet, fazem petição, caralho, que dá um resultado totalmente ao contrário, ou seja, a pré-venda do console estourou em todos os lugares e você não consegue encontrar para comprar na pré-venda. Então, isso não adianta você fazer, é pura besteira você ficar tentando boicotar empresas desse tamanho. O marketing que eles fazem é muito grande e ninguém vai dar atenção ao avatar de um boneco japonês, enquanto tem Mago David Jones, o Grande BR, o Max e o Rodrigo Baltar, o canal que mais cresce no Brasil, hypando para que você compre o console, principalmente se você for comprar no meu link aqui da descrição. Então, assume o prejuízo, assume que você não tem grana para comprar. Não faça igual ao Baltar, que tá boicotando a Toyota há 20 anos aí, porque o Corolla custa 100 mil. E, cara, tem que trabalhar mais, ganhar mais dinheiro para quando você tiver condições, comprar o console. Ou você fica com o seu console da geração antiga, ou você monta um PC mais em conta, ou você compra um Xbox Series S. Você não precisa se preocupar com isso, cara, porque você não vai mudar as coisas. Você não vai mudar as coisas. Não se boicota uma empresa como a Sony, não se boicota uma empresa como a EA, não se boicota uma empresa como a Toyota, não se boicota uma empresa como a Apple. As empresas estão sempre fazendo os seus produtos para o seu público-alvo. E aí o preço que os caras lançassem o console, ele ia vender para caralho, ia estourar na pré-venda. Então tudo isso daí é besteira. Não perca o seu tempo fazendo isso. Então todas as lojas que você procura a pré-venda do console estão estouradas, né? Todo mundo que ia comprar comprou, os youtubers de sucesso, BR comprou 10, comprou um para cada jogo lá, personalizado. Acredito que logo no lançamento vai ser muito difícil também para essa galera que viaja, que vai para o Paraguai, que vai para os Estados Unidos, porque realmente o poderoso PS5, os consoles da Sony, não é igual a Apple, né, cara? Quando lança, todo mundo quer comprar, não é igual o Xbox, que vai ficar lá, caralho, na loja lá, porra, jogada, e ninguém vai comprar. Agora, a respeito dos serviços da Sony, a Sony está trazendo algumas novidades pro seu Game Pass Fake, né? O PS Plus lá, Collection e tal, que é uma lista de grandes jogos da Sony que estarão disponíveis para quem pagar pelo serviço. Eu não sou muito fã desse tipo de serviço, eu gosto de eu acho que é interessante isso para os jogos novos, como a Microsoft tem feito, mas eu vou falar sobre isso em outra oportunidade, em outro vídeo. Mas no caso, pagar por jogos que eu já joguei é complicado, né? Então você tem aqui o God of War, apareceram novos jogos, né? Além do que a gente falou ontem, God of War, Last of Us,
o Uncharted 4, Chief's End, o Battlefield 1, Monster Hunter World, Final Fantasy XV, Ratchet Clank, Infamous, entraram outros jogos aqui, Detroit Become Human. A maioria desses jogos aqui eu já joguei, o único que eu não joguei aqui foi o Infamous. E só o Ratchet Clank, esse jogo eu não joguei. Mas todos ali eu já joguei. Agora é uma coisa que vale a pena pro cara que não teve o PS4, porque se o cara teve o PS4, provavelmente ele jogou já a maioria desses jogos. O cara que não teve, pode comprar o console, assinar esse serviço aí e ter acesso a esses jogos. Aí eu acho bastante interessante. E além disso, a Sony tá prometendo um serviço aí na PSN, PS Plus. Eu não sei qual é a diferença dessas porra, cara, porque eu não pago nada disso. Não pago para jogar online. Não jogo online, então não sei o que é PSN, PS Plus, PS Store, não sei nada dessa porra. É o serviço da Sony que vai te dar acesso ao beta do jogo. Pra você ser o beta tester, cara. Pra você ser o beta tester. E pelo que eu li, você terá acesso antecipado aos jogos, pra você poder fazer testes. Eu não sei muito bem como isso vai funcionar. A gente sabe que toda vez que vai sair um jogo grande da Sony, os jogos vazam na internet, né? Eu boto o jogo completo e tal, e eu não sei como é que vai ser isso. Eu sempre falei que seria muito mais interessante você lançar uma demo, né, para todo mundo. Ó, tem a demo do jogo aqui e todo mundo pode jogar. Mas os caras fazem ali o marketing deles com os YouTubers de sucesso. Aqui eu raramente recebo alguma chave. Agora a Sony decidiu monetizar isso, né? Vai vender o acesso à beta dos jogos. Isso vai ser interessante para o cara que cria conteúdo e até vai ser um pouco mais justo. Né? Porque agora parece que todo mundo terá acesso às demos, né, aos betas, desde que pague. E agora o assunto principal do vídeo é o preço dos jogos, que eu realmente não falei ontem, porque eu queria deixar para o vídeo de hoje, que serão aumentados na próxima geração. Já tem algumas empresas aumentando os preços, a gente já viu que a Ubi, por exemplo, aumentou. A Electronic Arts teve a pachorra de aumentar o preço do FIFA, né, que vem subindo de forma exponencial nos últimos anos. E agora os jogos vão custar 70 dólares. Eu vi muita gente decepcionada com isso, né? Realmente, pra gente que tá aqui no Brasil, você pagar 70 dólares, os jogos vão chegar aqui por R$ 300, R$ 350, e é muito complicado. Por exemplo, a Sony lançou três jogos grandes esse ano, né? Lançou Final Fantasy, depois lançou Last of Us, depois lançou Ghost of Tsushima. E, porra, só aí, filho, já foram R$ 750. Cada jogo desse custou R$ 250. Então é muito pesado. É muita grana para você gastar em jogo. Pro público geral, fica difícil. Fica difícil. Mas é lógico que você pode esperar um tempo para comprar os jogos. Uma coisa que tem acontecido já há muito tempo, e eu ouvi a galera falando: não, mas no PC os jogos são mais baratos, no PC os jogos são mais baratos. É mais barato? Hoje em dia é Valorante, que acho que é até de graça essa porra, né? CS, que ficou de graça. O Grand Battle já aumentou. Essa porra já não existe mais, cara. Raramente sai um jogo no PC que é mais barato. A gente viu aí o Death Stranding saindo com preço cheio. A gente viu lá o Horizon Zero Dawn, que saiu errado. Depois eles ajeitaram lá pro preço cheio. O Red Dead Redemption 2 veio para PC com preço cheio. Então, antigamente, os jogos de PC, como eles estavam incluídos na categoria de software, eles tinham um imposto mais barato. Então, eles eram realmente mais baratos aqui no Brasil. Só que hoje em dia, as empresas estão ignorando essa porra. Se o imposto é mais barato, filho, vende pelo mesmo preço do console e lucra mais. É isso que está acontecendo. Os jogos de console, eles caem na categoria jogo de azar, e os jogos de PC, eles caem na categoria software. Então tinha essa distinção. Só que hoje em dia tá tudo igual. Antigamente lá o FIFA custava R$ 49 para PC. Hoje custa 300. A mesma coisa lá quando do PS3 e do início do PS4 custava R$ 250, R$ 200 no PC custava 49. Agora ambos custam 300. Então as empresas estão claramente lucrando mais em relação a isso. Então, eu não acredito que seja tanta vantagem assim hoje em dia no PC. É claro que o cara do PCista, ele não aceita isso, né? Ele vai lá e craqueia o jogo, não foge da craqueagem, não compra sua licença na GVGMall, mas no console não tem como fazer. E além disso, alguns jogos não saem crack, né? Eu não sei se o Death Stranding, acho que não saiu crack até agora, e o Red Dead Redemption 2
também acabou que não saiu craque. E outra coisa que eu acho complicado é a galera comparar, e isso eu vou falar de uma forma mais aprofundada quando eu fizer o vídeo da estratégia maquiavélica da Microsoft, é a galera comparar o que a Microsoft faz lançando seus jogos Day One por R$1 lá no Game Pass, e a Sony não tem condições de fazer isso. É claro, é óbvio, é lógico, como diria o Enner detonando o Geek, que a Sony não tem condições de fazer isso, né? Até porque os jogos da Sony custam dinheiro pra caralho. Não é aquelas merda lá que a Microsoft tem lançado como serviço hoje em dia. Então, existe uma diferença muito grande, né, no custo desses jogos. E eu acho até interessante que as empresas aumentem sim o preço. Porque, cara, se você, porra, mora nos Estados Unidos, você paga $59 no jogo e o jogo vai para $70, porra, não faz diferença nenhuma para você. Embora eu acredito que os caras vão chorar lá também. Só que a gente aqui no Brasil é tão fudido que vai pagar 5 vezes mais. 5 vezes mais. Então dificulta. E a própria Sony, ela não pode vender os jogos com a base na realidade de cada país, porque nego acesso a VPN, porra, e compra na Argentina. Tá ligado? Então é difícil, a não ser que ela, porra, botasse a linguagem. Ó, se você comprar no teu país, você tem acesso a todas as linguagens. Mas se você é dos Estados Unidos comprar aqui no Brasil, você só vai ter a linguagem em português BR. Só se fizesse alguma coisa assim, pra conseguir inibir. Mas aí também ia ser muito difícil, cara. Ia ser muito difícil, ia ser muito trabalho. E eu acredito que as empresas não querem se preocupar com isso. Então eles vendem pra quem tem condições de comprar. E é lógico que a gente aqui fica fudido. Mas sempre aparecem promoções. Sempre aparecem promoções desses jogos. E eu também não acho que seja um motivo para você não ter. Por exemplo, o God of War, eu paguei R$70. Então, lógico que, porra, o God of War já saiu, caralho, tem 3 anos, quase 4 anos, né? Mas aparecem promoções. É realmente complicado, mas eu acredito que esse aumento, ele seja benéfico pra indústria, né? Eu sei que os caras ganham dinheiro pra caralho, o Last of Us vendeu pra caralho, mas, cara, é complicado você apostar num projeto. O projeto, ele tem que ser viável, ele tem que, porra, dar certo, né? Ele tem que se manter sem ganhar dinheiro durante muito tempo, né? Durante muito tempo é só gasto, publicidade, YouTuber de sucesso, programador, tudo aquilo que envolve a criação de um jogo, e depois os caras colhem o fruto. Então, se esse jogo fracassa, né? Se esse jogo fracassa, vai tudo por água abaixo. Então, eu acredito que um aumento seja até um desafogo. Agora, é complicado também, é foda, empresas como a Electronic Arts ter a pachorra de aumentar o FIFA, que é um jogo copia e cola. Aí, no ano seguinte, muda a cor das linhas do gramado. E os caras vão cobrando e aumentando. A Ubisoft, que tá vendendo um monte de jogo rosa aí, aumentou os preços também. Agora, quando vem um The Last of Us, parte 2, tu fala, caralho, não, beleza, cara, toma meu dinheiro. Toma meu dinheiro. Não tem como. Entendeu? Não tem como. E a gente vai ver, é óbvio que a gente vai ver um monte de empresa merda se aproveitando disso, né? Lançando jogo merda, se aproveitando da nobreza dos subs para poder ganhar mais dinheiro. Mas vai fazer o quê? Se nego é otário, filho, todo dia sai um malandro de casa e um otário. Quando os dois se encontram, dá negócio. E é tudo isso que a Electronic Arts e outras empresas, como Ubisoft, vem fazendo há anos. Só que para aquelas empresas que fazem jogo sério, eu acredito que vai ser uma boa. Então, pessoal, o vídeo de hoje era para isso. Eu vou fazer um vídeo falando sobre o Horizon Zero Dawn e o Miles Morales no PS4, que eu não gostei dessa notícia. E também eu estou devendo para vocês o vídeo sobre a estratégia maquiavélica da Microsoft com o seu Game Pass e tudo que ela vem fazendo aí com os seus serviços, que a Sony não tem como fazer igual. Então, eu vou ficando por aqui. Se inscreve no canal, dá o like no vídeo se você gostou. Me segue lá no Twitch, @loucobaltar. Compre poderoso no link da Amazon. Vire Prime para participar dos sorteios na Twitch. Um grande abraço, é nóis. E até a próxima.